Fala pessoal, meu nome é Gabriel e sejam bem-vindos a mais um vídeo do Mais Fé. E hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente. Nós vamos conversar a respeito de uma série chamada Em Nome do Céu e debater ponto a ponto algumas coisas que são mostradas na série que diz respeito à Igreja Jesus Cristo dos Santos dos últimos dias e o que é verdade e o que não é. Bora lá? Antes a gente começar o react do trailer e debater a respeito da série, aqui cabe informação importante. A série Em Nome do Céu, a intenção dela do início ao fim é fazer com que as pessoas percam a fé em Jesus Cristo. Principalmente para as pessoas que são membros da Igreja de Jesus Cristo dos Santos nos últimos dias. Eles pegam muitas informações que dão a entender que as pessoas são membros da Igreja de Jesus Cristo, sendo que na verdade eles não eram, ou eram de uma seita, ou de um grupo fundamentalista da Igreja de Jesus Cristo. E dá a entender a você que é membro, assistindo a série, de que essas coisas aconteciam na igreja de Jesus Cristo. A intenção desde o início da série é fazer com que você perca a sua fé. This case A série começa retratando um duplo homicídio que aconteceu em 1984, lá em American Forks, uma cidade do estado de Utah. Onde Brenda e Erika Lafferty, mãe e filhas, foram brutalmente assassinadas. De início, há um suspeito, Allen Lafferty, que seria o marido de Brenda e pai de Erika Lafferty. Ele é encontrado todo ensanguentado, então ele é levado para a delegacia e preso como principal suspeito. Aqui vai um spoiler. Se não quiser tomar um spoiler da série, já pode pular o vídeo, hein? No desenrolar da série, a gente descobre que na verdade os assassinos eram da família de Allen. Eram Dan e Ron Lafferty, os irmãos mais velhos de Allen. Que era esposo de Brenda, que foi assassinada e teve a filha também assassinada. So far what found isn't pointing outward. The evidence points to things and to beliefs that I have only ever heard whisperings about. A série, embora fale sobre membros da Igreja de Jesus Cristo dos Santos nos últimos dias, retrata uma situação única que aconteceu com clãs fundamentalistas e seitas. Da Igreja Fundamentalista de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. E esses rumores a qual ele só ouviu a respeito provavelmente envolvem algumas famílias que ainda acreditavam na poligamia. Algo importante a se notar é que a série é baseada num livro de João Kalker. E esse cara ele não é membro da igreja. E muitas coisas que ele escreveu aqui não retratam a realidade, porque ele, lógico, quer vender o livro, quer criar uma ideia de que a igreja era uma seita e que que por conta dessa seita esses assassinatos aconteceram. Lógico, para fantasiar em cima do caso. Mas não foi bem assim que as coisas aconteceram, não. A respeito dessa série, ela é muito perigosa em vários aspectos, tanto para não membros da igreja como para membros da Igreja de Jesus Cristo. Existe algo chamado templo. E esse lugar é sagrado para os membros da Igreja de Jesus Cristo dos Santos nos Últimos Dias. Qualquer pessoa pode entrar lá tendo uma recomendação para estar dentro desse, desse edifício. Porque é um edifício sagrado. E eles retratam esse edifício e criam histórias a respeito do que acontece lá de uma maneira muito distorcida, criando para as pessoas que não são membros da igreja uma imagem fantasiosa, com ritos e como se fosse uma seita, um ritual envolvendo bruxaria e coisas do tipo, criando uma imagem bem, bem fantasiosa mesmo, que na realidade não é isso que acontece. Ao mostrarem essas partes do templo, alguns rituais que acontecem dentro do templo, eles não, não têm um respeito por algo que é sagrado aos membros da Igreja de Jesus Cristo. Porque eles pegam esses ritos e distorcem. E criam, como eu disse, fantasias a respeito do que aconteceu. Dá a entender, às vezes, que a intenção é, das pessoas que escreveram essa série, que fizeram essa série, do João Cowper que escreveu o livro. De que a ideia dele era, sei lá, talvez ofender, talvez cutucar, criar uma pulga atrás da orelha das pessoas e dos membros da Igreja de Jesus Cristo, com informações distorcidas e fantasiosas a respeito do que realmente acontece nesse edifício. E aqui no trailer nós temos isso. Eles mostram essas informações, eles não explicam e criam uma fantasia a respeito. Então tome cuidado. Ah, e só uma informação importante para quem é membro da igreja é. Durante a série, eles vão mostrar muitas informações que são importantes para você que é membro. E de uma maneira até irresponsável, como eu disse, né? porque eles criam fantasias a respeito disso. Por isso que eu acho que essa série é tão perigosa. Porque ela, a intenção, desde o início da série, é fazer com que você perca a sua fé. E se você tem alguma dúvida a respeito de algum ritual do templo ou da vestimenta, nós temos um vídeo aqui no canal, corre lá e assiste. Algo importante nessa cena é que dá para ver que a família Leffert era muito influente naquela região, tanto entre membros e não membros. Eles passavam aquela imagem de família perfeita, aquele estereótipo de família mormon. Essa cena aqui retrata um desfile que acontece em um feriado naquela região, no 24 de julho, que é o Dia dos Pioneiros que foi o mesmo dia que aconteceu o assassinato. I Nessa cena aqui, retrata a bênção de uma criança, que realmente acontece na Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos últimos dias. Mas não é dessa forma. Eles retratam essa bênção de uma maneira bem distorcida, deixando até meio bizarra, para criar um tipo de estranheza a quem está assistindo, pensando: nossa, é assim que as crianças são abençoadas nessa igreja? Não, não é assim. Foi criado de propósito, para criar esse estranhamento a você que está assistindo, para pensar que, olha, eles são aceita, eles são perigosos. Eles são capazes de cometer homicídios em nome do que eles acreditam. Mas não é dessa forma. Tudo isso que está sendo mostrado aqui é para criar essa atmosfera de, sei lá, de medo, de mistério, de coisas ocultas. Entendeu? Por isso que a gente tem que ficar esperto. E não acreditar em que tudo que é mostrado aqui. Como algo tão horrível Agora algo importante a respeito dessa série de alguém que assistiu e anotou e estudou do início ao fim essa série. O que eu percebi foi que essa série, ela foi construída, toda a construção por trás da série é para fazer com que você, membro da igreja, perca o seu testemunho. E para você que não é membro da igreja, crie uma impressão errada do que nós acreditamos e como são as coisas dentro da igreja de Jesus Cristo. Vamos lá que eu vou explicar. O personagem principal é o detetive Jerry Power, que é interpretado pelo Andrew Garfield na série. Ele não existe na vida real, ele é um personagem fictício. Que começa a série, no primeiro episódio, com uma fé muito forte em Jesus Cristo um membro muito fiel da Igreja de Jesus Cristo. Mas ele é um personagem fictício, ele é um totem. Ele seria você que está assistindo, um telespectador. Você é o Jeb Parry, membro da igreja forte, que começa a série com um testemunho forte. Ou você que não é membro, querendo entender como são os membros dessa igreja, como são as crenças, como são os ensinamentos do pessoal dessa igreja. Você é esse personagem na série. Ele cria essa conexão com o telespectador, com quem assiste. Você se vê naquele personagem. Ele começa com a fé inabalável. E durante a série, com os acontecimentos, com as informações que vão sendo dadas, ele vai perdendo a fé em Deus, em Jesus Cristo, a ponto de não conseguir mais nem fazer uma oração. Então, a intenção da série é fazer isso com você que está assistindo. Você, telespectador, você, membro da igreja, você que está querendo conhecer a igreja, ter aversão pelos ensinamentos de Jesus Cristo, por esses membros dessa igreja. Fazer com que você tenha aversão a qualquer coisa relacionada à igreja. E algo importante a se notar é que ele começa a perder a fé na série ao conversar com essas pessoas que cometeram os crimes e ao investigar mais a fundo o caso e atrás de informações e ajuda. O que dá a entender quando ele busca ajuda é que a igreja quer abafar o caso, que na verdade não foi isso que aconteceu, a igreja estava à disposição para ajudar a encontrar quem foi que cometeu esse crime tão hediondo. E nesses diálogos com essas pessoas que cometeram o crime, o que dá a entender e o que, na minha opinião, eu entendi e que parece dentro da série, é que eles foram construídos para criar dúvidas. A você, telespectador, como eu disse, você é o Jeb Parry na série. É você. Esse é o seu personagem na série. Você é esse totem na série. Lembra disso. Então, esses diálogos... Eles vão criando dúvidas, são sementes de dúvidas que a série vai plantando na sua cabeça, do início ao fim. Tem muito diálogo nessa série, eles vão colocando muitas informações e vão fazendo muitos flashbacks da história, do passado da igreja, de coisas que aconteceram no início da restauração da igreja, de que na verdade não são verdadeiras. Eles colocam muitas informações falsas, misturadas, criando. Uma, uma atmosfera de que a igreja estivesse escondendo de você muitas informações. Falando, ó, oh, essas informações que eu tô te passando aqui na série, vai pesquisar para você ver se a igreja não escondeu isso de você. Ela tá escondendo isso de você. Essas informações estão escondidas, pois não queremos que você saiba disso. Como na verdade não é. Existe um livro chamado Santos, que é uma série de livros que a igreja tem e que retrata. Eu diria que quase todos esses, esses acontecimentos dessas épocas aqui. E explica de uma maneira muito didática, até. E não omite lado de ninguém. Retrata o lado em que a igreja esteve errado em alguns pontos. Retrata o lado em que as outras pessoas estiveram erradas com os membros da igreja. Então, então não é bem isso que a série retrata. A igreja tem essas informações e ela disponibiliza para quem quiser procurar e estudar a respeito desses tópicos. O foco da série é enfraquecer o seu testemunho a respeito de Jesus Cristo. É só isso mesmo. Esse é o foco. A série começa tão bem, mas no final ela não, sabe, não, não, não dá. Sabe quando você está assistindo algo e ele não volta? Não, não, não dá uma conclusão? Parece isso a série. Parece uma redação sem uma conclusão. Que só fortalece mais ainda aquilo que eu falei. Que o único propósito dessa série é fazer com que você perca o seu testemunho assistindo a série em nome do céu. E o mais importante também seria. Eu deixaria aqui. A você que é membro da igreja. Que não assista a série Em Nome do Céu. E você que é não membro também. Não vale a pena assistir. É um crime que aconteceu. Mas que eles. Na verdade, estão querendo retratar histórias. De uma crença. E fantasiar em cima. É mais falado da crença na, na série. Do que na história do crime. Em si. Entende? Então não. Não vale a pena assistir. É uma série que você se sente ruim do início ao fim. É uma série que realmente foi feita para criar essa atmosfera de seita, de coisa oculta, que, como na verdade, não é. Então, para você que é membro da igreja, fica aqui o meu apelo. Não assista em nome do céu. Se quiser assistir, assiste por sua conta e risco. Você vai perceber tudo isso que eu falei. Existem muitas coisas distorcidas ali dentro que não retratam Realmente o que é a igreja de Jesus Cristo dos Santos nos últimos dias. Não foram assim que as coisas aconteceram. O que eles falam a respeito da história da igreja também não foi daquele jeito que aconteceu. Eles tentam criar essa atmosfera de seita e algo oculto, como na verdade não é. Você pode conhecer os tempos da igreja. Eles dizem que não, você pode. Durante a Casa Aberta você pode conhecer. Você pode conhecer as capelas. Você pode buscar por si mesmo, para você que não é membro. Entender um pouco sobre a doutrina da igreja pesquisando. A fundo mesmo. Pode entrar no site da igreja e pesquisar todos os temas que tem nessa série, e a igreja vai te ofer oferecer as informações. Que na série eles criam como se a igreja quisesse esconder, entendeu? Então não é isso, na verdade. Então a série é uma grande mistura de informações distorcidas e misturadas e servidas de uma maneira que. Não é a realidade. Agora, para você que quer assistir a série, mesmo depois de tudo isso que eu falei, não. Gabriel, eu vou assistir a série porque eu quero assistir a série Em Nome do Céu. Eu gosto do Andrew Garfield, ele é o nosso Homem-Aranha e eu quero assistir essa série que tem ele nela. Então, assiste, mas assiste com isso que eu te falei em mente. As informações que eles te mostrarem durante a série, pesquise pelo menos em fontes confiáveis no site da igreja. Se quiser. Pesquisar essas informações em outros lugares também, que não são fontes confiáveis? Pesquise. Mas depois compara com as informações que tem dentro da igreja. Que você vai entender que tem muita fantasia com o que é mostrado e com o que realmente é a verdade. Eles misturam muita coisa para fazer com que isso seja meio fantasioso e criar essa atmosfera de seita e coisa oculta que tem na série. Né? Agora, uma declaração importante da Igreja de Jesus Cristo sobre o livro que inspirou a série Em Nome do Céu. Vamos lá. Em uma publicação no Church Newsroom em 2003, a Igreja de Jesus Cristo deu três respostas sobre o livro que inspirou a série. Basicamente, a declaração da Igreja diz que o livro de Crower foi uma tentativa de contar a história dos grupos fundamentalistas de Utah e atrelá-los à história da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos últimos dias. O problema é que Crower não é um historiador e propõe que as pessoas religiosas são irracionais, ao mesmo tempo que utiliza estereótipos antigos. E ofensivos, como exemplo. A declaração também esclarece outros pontos abordados pelo autor, que o faz de maneira controversa ao longo de todo o livro. Alguns exemplos são o casamento plural, o massacre de Mountain Meadows, o princípio da revelação e até mesmo a própria história da vida do profeta Joseph Smith. E durante a série ele faz isso mesmo: ele pega esses aspectos da história e distorce ao ponto de criar. Uma narrativa de que Joseph era uma pessoa do mal, Joseph era uma pessoa maldosa, como na verdade não era. E é isso, pessoal. Fica aqui a nossa recomendação a respeito da série Em Nome do Céu. O veredito é não assista, fique longe. E se você tiver alguma dúvida a respeito da série Em Nome do Céu, deixe aqui nos comentários que nós vamos responder a todas as dúvidas de vocês a respeito da série. E se vocês tiverem alguma sugestão de outra série ou documentário, que a gente possa conversar a respeito, deixe aqui nos comentários também. Nós vamos adorar ter essa conversa e ter esse debate juntos aqui. Então, ficamos por aqui. Até a próxima, pessoal!